Oi, pessoal, boa noite. Sejam super bem-vindos e bem-vindas à nossa primeira live da semana, né, de computação em nuvem que a gente vai ter aqui. A gente está aqui hoje com a Rafaele. Ela vai dar para a gente uma super introdução sobre conceitos de computação em nuvem, o que é computação em nuvem, como surgiu, como está estruturado. Então, vai ser super legal, não só essa palestra, mas todas que a gente vai ter aí durante a semana. A gente vai ter um time aí de mulheres, tanto da academia quanto da indústria, para apresentar um conteúdo bem bacana para quem quer aprender e entrar nesse universo aí da computação em nuvem. Eu sou a Beatriz, eu sou voluntária tanto na Makers Code quanto na Cidade de Minas, que são as comunidades que estão promovendo essa iniciativa. Então, eu vou apresentar brevemente as duas comunidades, para que vocês conheçam, se vocês ainda não conhecerem. Começando pela Makers Code, aproveitem que vocês já estão aqui no canal da Makers Code, inclusive, e sigam aí, para receber notificação sempre que tiver algum vídeo novo, alguma live, ativa aí o sininho. E falando da Makers Code, ela foi fundada pela Cíntia. A Cíntia criou esse grupo incrível que tem diversas voluntárias ao redor do país. E hoje a gente faz diversas atividades aqui, todas voltadas para o engajamento de mulheres na área de tecnologia. Então, para quem é da área de desenvolvimento ou quer entrar na área de desenvolvimento, área de data science, área de infraestrutura, enfim, tem bastante atividade que a gente faz por aqui. E para conhecer mais da comunidade, vocês podem seguir a gente no Instagram. E falando da Cidade de Minas, a gente também tem como foco trazer mais mulheres para a área de tecnologia, mas mais especificamente para a área de infraestrutura, né? Então, porque a gente sabe que na área de tecnologia o déficit de mulheres já é bem grande. Quando a gente parte para a área de infraestrutura, esse número é ainda menor. Então, a gente faz um trabalho um pouco mais específico ainda, que é incentivar mulheres a entrarem na área de infraestrutura. Eu tenho a super sorte de ajudar as duas comunidades e unir as duas também, né, nesse evento. Foi bem bacana, porque a gente tem dois públicos diferentes. Então, trazer um pouco mais essa visão de cloud, infraestrutura, para quem não é só de infra, é bem interessante. E a gente espera que vocês aproveitem muito e também sigam a gente nas redes sociais. As duas comunidades têm também blogs, onde a gente produz conteúdos técnicos, tá? Então, o blog da Makers Code é no DevTool, lá tem bastante conteúdo sobre desenvolvimento, GitHub, sobre metodologias ágeis, carreira, enfim. Pode acessar lá e, enfim, ler todos os textos das meninas, são produzidos por pessoas da comunidade, por mulheres da comunidade. E a Cidade de Minas também tem um blog no Medium com artigos, tutoriais técnicos sobre diversas ferramentas e coisas de infraestrutura. Então, para vocês acessarem, é só pegar o link que está aqui na tela no Medium, ou então jogar no Google Medium Cidade de Minas, que a gente está lá, tá bom? Bom, recado dos dados. Agora eu vou passar a palavra para a Rafaele. Rafaele, muito obrigada por estar aqui, por dispor um pouco do seu tempo e do seu super conhecimento para poder vir ensinar para a gente um pouquinho sobre computação em nuvem, tá? Seja super bem-vinda e o espaço é seu. Obrigada, Beatriz, né? Agradecer aí o convite dos organizadores pelo evento, já parabenizando, né, pela temática aí, né, e pela preocupação, né, dessa questão da comunidade feminina na área de computação, né? Eu também acho muito importante, até vou comentar um projeto um pouco mais na frente que eu coordeno também dentro dessa temática, né, de trazer, buscar mulheres, meninas para a área de exata, de engenharia, de computação, tá? Já posso começar, né, Beatriz? Beleza. Então, Pode, estava falando mutada. Beleza. Então, o tema que a gente vai ver aqui, né, hoje, é dar uma pequena introdução aos conceitos de computação em nuvem, tá certo? Assim, dar uma visão geral, né, desses conceitos, um pouco da história e do funcionamento, né? Então, como a Beatriz falou, eu sou a Rafaela, eu sou professora do Cefet RJ, né, no Rio. Atuo tanto no campus de Nova Iguaçu, que fica na Baixada Fluminense, né,
e como também no campus sede, né, que é o campus do Maracanã. Eu tenho um slide aqui um pouquinho falando da minha formação, né? Eu tenho formação na área de computação paralela distribuída. Eu tenho graduação em ciência da computação pelo Polo Universitário de Rio das Ostras, né, que tem uma unidade da Universidade Federal Fluminense, a UF. Tenho mestrado e doutorado também em computação, ambos pelo Instituto de Computação da UF. E especificamente sobre o meu doutorado, né, eu trabalhei com problemas relacionados a algoritmos distribuídos, a otimização e a computação em nuvem, né? E dentro da minha experiência, eu tenho uma experiência bem acadêmica, né? Eu saí do doutorado, já ingressei na vida acadêmica, assim, dentro da docência. Então, eu sou docente do curso de Engenharia de Controle e Automação do campus Nova Iguaçu, do CEFET-RJ, desde 2015. E atuo também no programa de pós-graduação em Ciência da Computação no campus Maracanã desde 2018. Né? Durante meu graduação, mestrado, doutorado, eu participei de diversos projetos de pesquisa e de extensão. E como docente também participo tanto na colaboração, né, com outros projetos como na coordenação. Né? Como eu falei, eu especificamente tenho um projeto que eu vou chamar a atenção aqui, no qual eu sou coordenadora, que é o Meninas na Robótica, né? Então tem esse apelo para a comunidade feminina, que ele tem o objetivo de levar a robótica, né, como forma de incentivar a entrada de meninas, né, mulheres na área de exata, computação, engenharia. Essas meninas são meninas de escolas públicas, né, do ensino fundamental e médio. Então, por isso que eu falei no início, né, pela a importância, parabenizando pelo evento, né, de tentar sempre chamar, né, mulheres, garotas, né, para a área. Eu acho isso super importante. Mas eu não vim aqui só para falar, né, falar de mim, aqui só um breve histórico. Então, a gente vai começar a falar do tema, né, da nossa palestra de hoje, que é a computação em nuvem. Primeiro, definindo o que é a computação em nuvem, né? É um paradigma de computação distribuída de larga escala, onde recursos computacionais estão disponíveis aos usuários através da internet. Então, eu vou tentar destacar aqui algumas características importantes, né? Então, para oferecer esses serviços, né, os provedores de nuvem, eles possuem grandes data centers e utilizam a virtualização de recursos, né? Por isso que eu coloquei aqui virtualização, que a gente pode dizer que é uma das tecnologias principais que está por detrás da computação em nuvem. Esse paradigma, né, de computação em nuvem, ele utiliza um modelo sob demanda. O que que é isso, né? Onde eu tenho um conjunto compartilhado de recursos de computação que estão disponíveis para ser alocados e configurado, né, da maneira que o usuário desejar. Esses recursos são provisionados, né, liberados rapidamente, com o mínimo de esforço de gerenciamento. Esses recursos que eu falo aqui, né, eles podem ser de processamento. Quando a gente fala de processamento, a gente está relacionado a máquinas virtuais, né? Geralmente, alocar, né, instâncias na nuvem é alocar máquinas virtuais. Podem estar relacionados a armazenamentos, mas não só processamento e armazenamento, né? Também pode estar relacionado à rede ou às aplicações que eu quero rodar na nuvem. E esses serviços, né, da nuvem, eles são oferecidos através de um modelo como um serviço. O que é esses modelos como serviço? A gente vai falar um pouquinho mais para frente. Pode ser uma aplicação como serviço, um software como serviço, pode ser uma plataforma como serviço ou uma infraestrutura mesmo como serviço. E um último ponto aqui, né, para destacar que está aqui no slide, é esses níveis, acordos de níveis de serviço, que devem existir para dar garantias mínimas, tanto para quem usa, né, a nuvem, como também para o provedor de nuvem. Mas como que surgiu esse conceito de computação em nuvem, né? Assim, é recente, se a gente for falar, o que ele ganhou força, né? Mas a computação em nuvem surgiu no final da década de 90, tá? Porém, esses conceitos similares, né, que deram origem à computação em nuvem, existem há mais tempo. Então, tem uma linha aqui do tempo que foi até adaptado de um painel que aconteceu no ano passado na escola de inverno do programa de pós-graduação em computação da UF, que eu achei super interessante, né? A gente pode dizer que a computação em nuvem surgiu a partir aqui da década de 60, a partir de dois grandes especialistas da área, né? O primeiro aqui foi o McCarthy, que ele discutiu, né, o uso compartilhado do computador, o uso compartilhado de forma simultânea por dois ou mais usuários. E esse conceito, né, foi chamado de utility computing, né, uma computação como um utilitário.
E complementando essa ideia dele, surgiu logo em seguida, né, através, né, de novos estudos pelo Lechleider, né, novas formas de usar o computador. Ele ajudou a desenvolver, né, a ARPANET, que é a rede de agências de projetos de pesquisa avançado, que foi a primeira rede que permitiu esse compartilhamento de dados, informações entre computadores que não estavam no mesmo local, que não se encontravam no mesmo local físico. Mas até que surgisse o primeiro uso, né, o primeiro uso do termo de computação em nuvem, outros conceitos também importantes foram aparecendo até a década de 90. Primeiro aqui a gente pode citar é o monitor de máquina virtual, em 65, depois o conceito de sistema distribuído, em 78, a WWW, na década de 90, assim como a computação em grade, né, grid computer, que nada mais é que é combinar computadores de diversos domínios que podem estar dispersos geograficamente para alcançar, né, executar uma tarefa para alcançar um determinado objetivo. Aí, então, em 97, o termo cloud computing foi a primeira vez usado numa palestra, né, acadêmica por esse professor Chelapa, e veio, né, dessa ideia de internet, de nuvem, das coisas estarem no ar, né, soltas. Mas na década de 90 até os dias, né, dos anos 2000, né, ainda teve um tempo aí para a nuvem ganhar força, né? E nesse meio termo, outros conceitos importantes que são utilizados na computação em nuvem surgiram, como o peer-to-peer, né, que nada mais é que nós das redes que funcionam tanto como cliente como servidor, né, permitindo um compartilhamento de dados, serviços, sem a necessidade de um centralizador, de uma figura centralizadora, um servidor central. Nos anos 2000, né, surgiu também o MapReduce, aí, que é utilizado para processar grandes volumes de dados, também utilizado na computação em nuvem. E nesses anos de 2000 foi quando a cloud, né, ganhou força com a sua comercialização por grandes provedores, como as instâncias da Amazon, através da EC2, em 2006, a plataforma da Google em 2008, e mais recente, né, com os avanços da tecnologia da nuvem, né, porque no início, eu vou até comentar isso um pouco mais para frente, a nuvem era amplamente usada por aplicações web, mas isso foi mudando um pouquinho ao longo do tempo e ganhou atenção também da comunidade de alto desempenho, né, do HPC, do High Performance Computing. E tem um artigo importante do Parachar que fala, né, de como a gente poderia usar a HPC e a nuvem, né, de forma conjunta. E em 2014 surgiu também as instâncias da Microsoft Azure, né, que também assim, completam as três que eu considero maiores aí, os provedores de nuvem, assim como a disponibilização do serviço maior, né, da Amazon, que é a Amazon AWS. Né? A Amazon, acho que a Google, vocês vão ter aí palestras específicas sobre esses provedores. Né? E quais são as características essenciais da nuvem? Né? O que um provedor de nuvem deve oferecer para os seus usuários? Eu listei aqui alguma dessas características. Primeiro, autoatendimento sob demanda. Então, o usuário deve poder provisionar ou descartar, né, algum recurso de computação sob demanda. Esse recurso de computação pode ser armazenamento, processamento, como eu falei anteriormente, sem exigir nenhuma interação humana para prover esse serviço. Amplo acesso à rede. Então, os recursos têm que estar disponíveis na rede, né, geralmente acessados via internet. E são acessados através de um mecanismo padronizado, né, que promove o uso por diferentes plataformas heterogêneas dos usuários. Também deve oferecer um pool, né, de recursos, que esses pools de recursos devem ser agrupados para atender diferentes necessidades dos usuários, de forma que diferentes recursos físicos ou virtuais sejam atribuídos e reatribuídos dinamicamente de acordo com a demanda do cliente, da demanda do usuário. Deve oferecer elasticidade rápida, né? Que os recursos devem ser provisionados e descartados de forma rápida, né? E dinâmica. E também devem oferecer um serviço de medição, né? Para permitir o monitoramento, o controle do uso desses recursos, né? Os grandes provedores, a Amazon, a Google, a Azure, eles fornecem esse tipo de serviço. Então, quais são as
principais vantagens da nuvem, né? Por que que eu devo, né? Por que eu migraria para a nuvem? Uma aplicação migraria para a nuvem, né? A computação em nuvem, ela não precisa de equipamento de alta qualidade, sofisticado, de alta performance para o usuário. O usuário da nuvem basta ter um computador pessoal que ele consegue acessar esses serviços ou até mesmo um celular. Então, a nuvem fornece um centro de armazenamento de dados confiável e seguro. Então, com isso, você não tem aquele gasto com manutenção de hardware e software, né? Isso fica a cargo do provedor. Atualização e upgrade de aplicativo. Também, por exemplo, uma empresa, eu não preciso ter um custo de mão de obra qualificada, né? Para uma empresa, uma instituição, né? Uma universidade, eu não precisaria demandar aquela mão de obra. Além disso, além dessas questões de manutenção, de custo com hardware e software, ela é fácil de usar, né? Ela está disponível através da internet, oferece, como eu já falei, um grande pool de recursos que são facilmente contratados por demanda. Existem três tipos, né, que eu vou citar, três tipos de modelos de implantação de nuvem, né? Quando eu falo de provedor, né, esses provedores comerciais, eu estou falando de uma nuvem pública, né? E eu vou falar também da privada e da híbrida. Então, o que seria a nuvem pública, né? É disponibilizada ao público em geral por um prestador de serviço, né? Como eu falei, a Amazon, a Azure ou a Google. E existem outros também. Os serviços são gratuitos, né? Geralmente, todas essas três oferecem uma cota ali que você pode utilizar os serviços para contratação de instâncias de máquinas virtuais por um período, né? De forma gratuita. Ou são oferecidos em um modelo que você paga pelo seu uso, né? O pay-per-use. Né? Você vai lá, contrata o período de tempo que você quer, né? Então, você só paga pelo que você for usar mesmo. Uma nuvem privada, ela é operada exclusivamente por uma única organização e é gerenciada, pode ser gerenciada internamente ou por terceiros, né? E pode estar hospedada internamente, né? Na empresa ou externamente. Né? É uma nuvem de uma empresa que tem alguma questão de segurança, de dados, enfim, geralmente empresas grandes acabam criando essa infraestrutura das suas próprias instituições. Além disso, como elas que gerenciam, elas têm uma autonomia maior nessa gerência desses recursos, o que você não tem quando você está utilizando uma nuvem pública, né? Quando você está utilizando a nuvem pública, você tem aquelas vantagens, não esquentar a cabeça com manutenção, e tal, mas você também perde um pouco da autonomia da gerência desses recursos. E a nuvem híbrida seria a combinação dessas duas anteriores, né? Uma composição de duas ou mais nuvens, privada ou pública. O que ela tem de benefício é que você pode pegar os benefícios dos outros dois modelos, né? Oferece os benefícios desses dois modelos implantados. Então, você pode, por exemplo, ter a sua nuvem privada dentro da sua instituição e deixar para usar a nuvem pública se você precisar de uma demanda específica ou você não tem, né, como atender uma demanda ali da empresa, você contrata um serviço num provedor de nuvem pública, por exemplo. Né? Esse aqui é só um exemplo. E, como eu falei, o paradigma de computação em nuvem ele é oferecido através de modelos, né, modelos de serviço. Os três principais são esses aqui que estão aí no slide, o software como serviço, ou também chamado de aplicação como serviço, plataforma como serviço e infraestrutura como serviço. Aqui nesse slide, a gente tem uma figura, né, com representação desses modelos através de camada, né, onde eu tenho a primeira camada aqui é o software como serviço, aplicação, depois eu tenho a plataforma como serviço, a infraestrutura como serviço e, por fim, aqui na base, eu tenho o hardware em si, né? O hardware físico. Eu vou falar um pouquinho de cada um desses modelos, cada um desses serviços agora. Então, o primeiro modelo, né, é o software como serviço. Ele consiste do uso de aplicações do provedor, né, em execução em uma infraestrutura de nuvem. Essas aplicações são acessíveis a partir de vários dispositivos de cliente, como o navegador web ou como o celular, os aplicativos da Google, por exemplo, né? O e-mail, né? Existem vários exemplos, como Facebook, YouTube. Então, nesse modelo, o usuário não gerencia nem controla a infraestrutura de nuvem subjacente, né? Ou seja, a infraestrutura física, incluindo redes, servidores, sistemas operacionais, armazenamento. Ou seja, ele não tem controle nem da infraestrutura
física nem virtual ali da questão dos sistemas operacionais ou outros programas. O outro modelo, que é a plataforma como serviço, ele consiste na implementação de aplicações usando linguagens de programação e ferramentas suportadas pelo provedor, né? Então, nesse caso, por exemplo, seria o Google App Engine, que você vai estar lá construindo seus aplicativos, então estaria nessa camada de plataforma como serviço. Nesse modelo, o usuário não gerencia nem controla a infraestrutura de nuvem subjacente, né? A infraestrutura física. E o usuário tem controle sobre as aplicações implantadas, sim, e possivelmente das configurações do ambiente de hospedagem dos aplicativos. E por fim, né, que fica em cima da infraestrutura física, que é a infraestrutura como serviço, ela fornece processamento, né, seriam as máquinas virtuais, as instâncias, né, aí ele fornece através dessas instâncias, os provedores de nuvem, né, fornecem processamento, armazenamento, redes e outros recursos fundamentais de computação, né? Então, nessa camada estão lá as instâncias da Amazon S3, da plataforma da Google, tá? O usuário pode implantar e executar softwares que ele desejar, que podem incluir sistemas operais ou outros tipos de aplicação. Nesse modelo, nessa camada, o usuário não gerencia ou controla também a infraestrutura física, e não tem controle sobre sistemas operacionais, armazenamento, aplicações implantadas. E possivelmente controle, e tem um controle limitado aí dos componentes de rede. No caso, você, na verdade, você só escolhe o sistema operacional ou instala o sistema operacional, e a partir daí é o que você tem o controle, né? E com o avanço da ganho de força aí da computação, do uso da computação em nuvem, outros modelos também estão surgindo. Eu coloquei aqui dois para citar, né? O primeiro, que é a função como serviço, que estaria ali na camada, mais próximo da camada de plataforma como serviço. Nesse modelo, a infraestrutura é medida sob demanda também, só que dinamicamente orientada, dinamicamente por meio desse modelo de execução orientada a eventos, né? Então, você não tem a necessidade de um servidor, né, em segundo plano, ou a gerência de um servidor. Por isso que aí eu coloquei aqui computação serverless, né, que você teria, no caso, se fosse realmente uma plataforma como serviço. Um outro modelo recente, que também tem sido bastante falado aí pelas empresas, né, é blockchain como um serviço. Estaria na camada de software como serviço, ou seja, de aplicação como serviço. Ele consiste em infraestrutura e gerenciamento baseado em nuvem, para essas empresas criarem e operarem aplicações do tipo blockchain, né? Então, você é para facilitar, né, o desenvolvimento dessas aplicações, configuração da rede de blockchain a ser utilizada, algoritmos de consenso, tamanho de bloco e por aí vai. E quais são os provedores de nuvens atuais? Como eu falei, existem vários, mas eu vou estar aqui citando os três que eu considero os mais principais, assim, mais importantes, que é a Amazon, a Google e a Microsoft, né? Então, nesse momento, eu vou focar mais na parte do provedor que oferece as instâncias, né, as máquinas virtuais, né? Então, a Amazon S3, ela tem uma infraestrutura como serviço, né? A sua infraestrutura, ela está localizada, seu data centers em 24 regiões, né, espalhada em 77 zonas. A Amazon, ela oferece 5 tipos de instâncias que vão até, né, que variam desde o uso geral até instâncias de computação intensiva, memória intensiva, armazenamento intensivo, né, que exige mais computação, ou exige mais memória, ou exige mais armazenamento. Assim como também instâncias que possuem GPU e FPGA para computação aí distribuída, né, para essa parte gráfica. E elas têm, a Amazon possui uma definição de preço de instâncias diferentes. Você tem três, vamos dizer assim, três modelos, vou classificar assim, né? Vou nomear dessa forma. Eu posso contratar uma instância sob demanda, as instâncias spot e as instâncias reservadas. Qual a diferença de cada uma delas, né? Provavelmente a palestra aí que vai ter sobre a Amazon, eles vão falar melhor sobre esse ponto, né? Então, a sob demanda é que você pode contratar uma máquina virtual, que tem lá uma determinada, cada um desse tipo aqui
tem uma lista de configurações diferentes que variam quantidade de vCPUs, CPUs virtuais, quantidade de memória, de armazenamento. Você então pode contratar um número, né, uma ou mais instâncias do tipo que desejar e pagar por hora e mais recentemente você também pode pagar por segundo. Outro tipo de instância são as spot, aqui eu utilizo um modelo que a gente chama de modelo transiente. O que, que é isso? Essas instâncias ela não tem muita garantia, diferente da sob demanda que tem uma certa garantia. Quando você contrata, você tem uma garantia que você vai ter aquela instância disponível para você. A spot não, se por acaso a Amazon precisar do recurso que está alocado para aquela instância, para fazer alguma outra tarefa, ele vai interromper a execução da sua instância. Né? E elas são medidas, né? O preço dela é medido por horas. E vão falar, mas por que usar esse tipo de instância? Eu não tenho garantia, mas elas são muito mais baratas do que as sob demanda. Então, aí tem, às vezes, se você vai executar por um pouco tempo, analisar que, às vezes, naquele pouco tempo, você não corre o risco de ser interrompido, vale a pena. Existem várias pesquisas aí que nessa área, né, de utilizar as instâncias spot, sim. E, por fim, tem a última definição de preço, são as reservadas. Vamos supor que você já tem um planejamento para uma aplicação que vai rodar aí durante um ano. Então, você pode contratar aquela instância reservada por um ano, que vai ficar um pouco mais barato do que você contratar sob demanda. O outro provedor que eu vou citar aqui é a da Google. Né, também está ali na camada de infraestrutura como serviço, as instâncias. A infraestrutura da Google corresponde a 24 regiões e 73 zonas. Também oferece vários tipos de instâncias, desde uso geral, de computação, memória intensiva, como essas de shared code, né, na verdade, esse tipo de máquina. Elas usam a alternância do contexto para compartilhar o núcleo físico entre as vCPUs, as CPUs virtuais, para fins multitarefa, né? E também possuem aquelas definições de preço, né? Elas também possuem as instâncias sob demanda, posso contratar utilizando o modelo sob demanda, como também com um modelo transiente. Essas instâncias preemptivas seriam as semelhantes às spots lá na Amazon, né? Mesma forma do que eu falei na Amazon, né? Elas são muito mais baratas do que as sob demanda, só que tem o conveniente que você não tem a garantia. A qualquer momento, a Google pode retirar, né? Caso precise daquele recurso. E, por fim, eu tenho a Microsoft Azure, né? Que aí, na camada, ela está na plataforma como serviço, tá? Ele tem mais de 60 regiões e mais de 100 zonas. Também oferece instâncias, apesar de ser uma plataforma com serviço, também possui o serviço de instâncias. Possui 12 tipos de instâncias, que também possui GPU e FPGA. Tá? Também fornece definição de preço com sob demanda, com modelo transiente, com spot e também com reservado. Então, quais seriam os desafios, né, para o provedor de nuvem, né, atualmente? E alguns vêm desde o início da concepção. O que vem desde a concepção é o consumo de energia. Né? O tempo todo o provedor de nuvem está preocupado com o consumo de energia, o quê? Dos seus data centers. Então, eles estão investindo em energia limpa, como solar, eólica, para tentar, né, minimizar esse consumo, aí, né, tentar minimizar os gastos. Além disso, eles também investem em pesquisa, né, para propor algoritmo para redução de consumo de energia, tá, para gerenciar esse consumo de energia. Existe todo um campo de pesquisa só nessa área de provedor de nuvem para a área de computação, para consumo de energia, né, grid computing, aí no caso, dentro da nuvem. Além disso, uma outra preocupação dos provedores são os recursos ociosos, né? Porque se eu não estou utilizando aquele data center inteiro, então você tem máquinas lá paradas, aquilo também é prejuízo para o provedor. Então, é por isso que surgiram os modelos transientes, né, spot com, né, spots e as preemptivas, como forma de incentivar o uso, né, de mais das máquinas aí, das instâncias, né, para tentar suprir esses recursos ociosos. Mas como motivar o usuário a usar esse tipo de instância, esse tipo de modelo, né, já que a gente não tem garantia? Então, também isso também é uma preocupação do provedor de nuvem. Então, enfim, a gente pode dizer que o tempo todo o provedor está preocupado em ter um escalonamento eficiente desses recursos, garantindo os acordos de níveis de serviços com o usuário.
E os desafios para o lado do usuário? Né? A gente, às vezes, no início, se fala muito sobre os desafios do lado do provedor. Mas existem também os desafios do lado do usuário. Né? Quais seriam esses desafios? Quando eu quero executar algo na nuvem, né, levar uma aplicação para a nuvem, o que eu penso? Eu quero minimizar o custo, eu quero gastar o menos possível e no tempo mais rápido. Eu quero meu resultado num tempo rápido, né? Só que esses dois objetivos, vamos dizer assim, são conflitantes, né? Quando eu tento minimizar o custo, né, eu vou contratar a máquina mais barata. Aquela máquina mais barata provavelmente não tem um desempenho tão legal, então vai levar um pouco mais de tempo. Ou se eu quiser um tempo muito rápido, né, eu vou contratar as máquinas o quê? Mais potentes, né, que tem um desempenho melhor. Geralmente essas máquinas são bem mais caras, então eu vou gastar mais. Então, qual a configuração exata do que eu tenho que utilizar para rodar minha aplicação? Então, aí vem algumas questões, né? Primeiro, qual provedor usar? Né? Já é um problema. Eu apontei três ali, mas existem outros. Qual provedor usar? Vou usar a Amazon é melhor? A Google é melhor? A Azure é melhor? Não sei. Vou usar uma federação, né? Combinar duas ou mais clouds? Então, uma vez que eu escolhi o provedor, aí vem outro problema. Como é que eu seleciono os recursos? Qual definição de preço eu utilizo? Eu vou utilizar o de sob demanda, o transiente com spot preemptiva, ou eu vou utilizar a reservada? Né? Uma vez que eu defini esse preço, quais são as instâncias que eu vou utilizar? Né? A gente viu que tem de uso geral, de computação, com GPU. E dentro de cada uma dessas classes tem várias configurações. Qual configuração usar? Também é um problema aí para o lado do usuário. Né? Então, o escalonamento eficiente, o provisionamento eficiente desses recursos, com o objetivo de minimizar o custo e o tempo de execução, é um desafio, é uma preocupação do lado do usuário da nuvem. E a nuvem, né? Eu falei lá na usabilidade da nuvem, né? Eu falei no início, quando eu falei do surgimento do conceito de computação em nuvem, que no início o paradigma de computação em nuvem era amplamente usado pelas aplicações web, né? Porque elas tiram proveito da alta disponibilidade e dos mecanismos de autoatendimento. Então, assim, foi um ponto de partida das aplicações web. Mas a nuvem não é só utilizada para aplicações web, elas são utilizadas para outros tipos de aplicações. Em especial, eu vou falar um pouquinho aqui das aplicações de alto desempenho, né, de HPC. Por quê? Porque no início, né, quando a computação em nuvem começou a ser comercializada e tudo, as tecnologias de virtualização, que é uma tecnologia chave aí por detrás da computação em nuvem, ela não era tão eficiente, né? Então, você tinha um gargalo aí de virtualização dos recursos. E a rede de intercomunicação entre as máquinas virtuais não era tão rápida assim. Então, não era assim, suficiente, era rápida para aplicação web, mas não era suficiente para uma aplicação de alto desempenho. No entanto, com a evolução das tecnologias de virtualização, e outras vantagens da nuvem, as aplicações de alto desempenho começaram a se interessar, né, de levar, de utilizar a nuvem. Porque tem algumas aplicações que não precisam de alta velocidade, né, para executar suas aplicações. Então, elas poderiam tirar proveito das vantagens do paradigma de computação em nuvem. E com essa demanda, né, com a comunidade de alto desempenho começando a usar a nuvem para rodar suas aplicações, essa demanda aumentou. Os provedores, né, de nuvem viram essa demanda e começaram a adaptar, né, a sua infraestrutura, melhorar a sua infraestrutura para fornecer algo mais compatível com as aplicações de alto desempenho, como, por exemplo, uma rede de alta velocidade como a InfiniBand. Então, eu vou falar um pouquinho mais sobre como é que seria, né, como é que se dá, né, a aplicações de alto desempenho na nuvem. Será que isso é possível? Né? Então, eu vou comentar um pouquinho sobre isso. Mas antes, né, a computação de alto desempenho, né, do inglês aí, High Performance Computing, ela é executada através de quê? De supercomputadores. O que são supercomputadores? São máquinas compostas por várias unidades de processamento usadas para resolver problemas que não podem ser resolvidos em computadores de uso corrente, por exemplo, nossos computadores pessoais. Esses supercomputadores, né, eles têm um alto nível de desempenho quando comparado a um computador de propósito geral. E esse desempenho é medido pelo número de operações ponto flutuante por segundo. Né? Então, a gente tem máquina aí de penta,
flops, né? De gigaflops, teraflops e pentaflops, né? Então tem máquinas aí bem poderosas. E o que, que são executadas nesse, o que, que são executados nesses supercomputadores? São as aplicações que demandam tarefas computacionalmente intensivas. Eu coloquei aqui, citei algumas, né, aí no slide. Mecânica quântica, exploração de óleo e gás, previsão de tempo, análise do clima, modelagem molecular, simulações físicas, ciência de dados com a sua, com a parte de análise de grande volume de dados, dentre outras. Aí vem a pergunta que, né, eu já estava começando a fazer. Então, será que as nuvens podem prover computação de alto desempenho como serviço, né? Alguma forma aí de a gente conseguir executar aplicações de alto desempenho na nuvem? Então, eu já falei alguns desses prós e contras, mas eu vou reforçar aqui, né? O prós é a escalabilidade, né? Eu consigo escalar de forma fácil aí a demanda de recursos. Os recursos são sob demandas, eu posso contratar, né, e descontratar da maneira que eu desejar. Os contras é o custo de virtualização, por causa da virtualização dos recursos, a latência da rede, a questão da velocidade da rede, né? A interconexão aí entre as máquinas virtuais e a questão do compartilhamento dos recursos. No entanto, né, segundo a Intersect e a Hyperion, né, que são empresas de análise que cobrem o mercado de HPC, o uso de nuvem para HPC está mais atraente devido a alguns pontos, né? E aí tem 4 pontos. Primeiro, o aumento do custo das instalações para hospedar, né, uma infraestrutura de HPC, ou seja, se uma empresa quiser instalar, né, um cluster de HPC com hardware atual, enfim, com configuração atualizada, está mais caro, né? E por conta partida, os provedores de nuvem estão oferecendo maiores recursos, né, disponibilidade de recursos de alto desempenho na nuvem. Então, isso também é um atrativo. Além disso, tem a demanda por aplicações de aprendizado de máquina que vem aumentando e a demanda também por recursos especiais de hardware ou software, que às vezes um HPC médio que tenha, né, dentro de uma instituição não atende. Então, essas nuvens públicas, como a Amazon, a Microsoft, a Google, elas têm mais probabilidade de estar com hardware mais novo, mais atual, né, do que o cluster que a gente tem numa instituição, enfim. Então, como é que as aplicações aí de alto desempenho podem ser feitas na nuvem? Então, eu citei aqui o artigo do Parashah, de 2013, que ele cita 3 possibilidades, né? A primeira, HPC in the cloud, né? Você pegar a sua aplicação de HPC, que você roda no seu, na sua infraestrutura local, e colocar na nuvem, tá? Depois eu vou falar dos porém, dos desafios, para finalizar. Eu também tenho a opção do HPC mais cloud, eu só utilizar a nuvem quando os recursos de HPC esgotarem, eu precisar de um recurso específico, para um hardware específico que eu não tenho, mas a nuvem me fornece, por exemplo. E o HPC como um serviço, o HPC como uma nuvem, né? Os serviços de HPC são tratados como um serviço na nuvem, né? Você pode ir lá contratar, né, via web, celular, um serviço lá, uma infraestrutura de HPC. Então, para finalizar, quais são esses desafios, né? Eu já falei dos desafios de provedor de nuvem, né? Em geral, para aplicações em geral, o que o provedor tem como desafio, do usuário de uma aplicação normal também, né? Além daqueles desafios para um usuário qualquer, tem uns desafios mais específicos para quando você fala de aplicação de alto desempenho na nuvem. Por exemplo, o custo, né? A gente fala, mas eu não tenho um custo de manutenção do hardware, do software. Mas, assim, as máquinas que são adequadas para fazer HPC não são tão baratas, né? Então, o custo, assim, não é tão barato assim, né? Você tem que pesar isso também. Um segundo desafio, né, que eu falei desde o início, é o overhead da virtualização, né? Devido aos recursos computacionais, à intercomunicação da rede. Outro desafio, né, é a questão da escolha ali da configuração, que eu já falei, né, lá no desafio do usuário, qual provedor usar, qual instância usar, enfim. Além disso, eu tenho agora a questão qual modelo usar, né? O HPC in the cloud, HPC Plus Cloud ou HPC como serviço. E um ponto importante também é a questão da portabilidade, que está ligado à migração, né? De eu levar minha aplicação para cloud,
né? Falta, muitas das vezes, essas aplicações faltam documentação de código, da aplicação. Essas aplicações científicas, às vezes, é de um domínio específico, né? Que você não consegue alterar com certa facilidade, não tem controle de versionamento. Tudo isso se torna cria-se um grande gargalo para a migração para a nuvem. E, por fim, os recursos, né? Quando você fala, assim, você tem que estar preocupado do que precisa ser visto, né? Será que a rede é suficiente? O que é fornecido é suficiente para a minha aplicação, porque eu preciso, né, na rede? Será que a rede que está interconectando as minhas VMs está bem interconectada, é boa? A questão do armazenamento, que às vezes não se fala-se muito. Quanto vai onerar eu levar os dados para a nuvem ou trazer os dados que foram gerados da nuvem? Né, a processamento, fala-se muito de processamento, né? Quanto que é, quantos núcleos de processamento eu preciso, as instâncias, se o processador é bom, qual é a configuração, mas a gente não pode esquecer dos outros dois pontos, que é a rede e armazenamento também. E, por fim, a aplicação, a gente tem que conhecer a aplicação. As aplicações possuem exigência grande de processamento, né? Elas são intensivas de processamento, elas são intensivas de operações de entrada e saída, elas são intensivas de rede, de armazenamento, né? Todas essas questões, elas podem afetar o desempenho e a migração dessas aplicações de alto desempenho para a nuvem. Né? Então, aqui eu coloquei, eu tentei fazer um apanhado dos desafios aí das aplicações de alto desempenho na nuvem, baseado até no painel que eu citei. O que eu tinha para falar era isso, né? Que eu termino a apresentação. Né, agradecendo mais uma vez o convite, né, da Beatriz. Espero que vocês tenham aproveitado aí, né, um pouquinho. A apresentação não foi tão longa, mas era só para dar um overview mesmo sobre computação em nuvem. Obrigada, Rafaeli. Eu adorei a sua apresentação. Acho que o pessoal gostou bastante também aqui pelos comentários. Foi super esclarecedora e eu acho que é um tema bem legal para a gente começar a falar de computação em nuvem. Esse tipo de conceito, né? Tipo, a base do que está por trás da computação em nuvem. Porque quando a gente fala hoje de nuvem, as pessoas já pensam, sei lá, num provedor específico. Ah, AWS, Google Cloud, enfim, Azure. Mas ninguém, às vezes, pensa no que está por trás, nos conceitos, às vezes já quer aprender sobre um provedor específico, já vai num que está sendo mais utilizado, mas esquece os conceitos e a base do que está por trás. Então, acho que foi super bacana você ter apresentado esse conteúdo para a gente, eu adorei. Muitas das vezes o pessoal fala, né, tudo está na nuvem, né, mas o que é a nuvem, né, assim, a gente não tem, às vezes não tem muita noção, né. Parece que é abstrato, né, espaço no além. Né? sim, exato, e aí é até uma discussão bem interessante, numa outra live que a gente fez aqui, sobre carreira e infraestrutura, o pessoal teve uma pergunta, né, que eles fizeram, que era sobre, vocês acham que com a nuvem, a gente, tipo assim, a gente vai continuar tendo emprego e tal, porque tá tudo indo para a nuvem, então não precisa ter, sei lá, a ideia... também tem os problemas, né? Eu citei alguns aqui, né? Tem muita coisa para ser feita, né? E outras coisas vão surgir, novos problemas. A gente sempre vai ter problema, né? Para alguém trabalhar, para alguém pesquisar. Sim, fora que a nuvem é um data center em algum lugar do mundo. Então, exatamente. Sempre precisa de profissional nesses data centers também. Então, os problemas de infraestrutura estão dentro desses data centers, né? Exatamente. Então, é super esclarecedor. E acho que vai abrir bastante aí o caminho e a mente do pessoal para as próximas palestras que a gente vai ter na semana, tá? Eu acho que o pessoal gostou bastante. Vou colocar aqui alguns comentários. Super elogiando a sua palestra. Eu agradeço muito ela, de verdade. Eu acho que sua apresentação foi incrível. Obrigada aí pelo convite, mais uma vez. Imagina, se você quiser deixar algum comentário final, alguma dica, fica à vontade, porque depois eu vou partir para os últimos avisos e aí a gente encerra, tá bom? Não, mas só queria, né, terminar agradecendo, né, dizendo que
Assim, sempre vai ter problema na área de computação, qualquer área dentro da computação para ser trabalhada. Dentro da computação em nuvem, existem vários problemas. Eu tentei aqui trazer mais para o lado de computação, de alto desempenho, né, e tal, que eu acho que tem tudo a ver, assim, na atualidade, né? Se a gente for pensar mais ainda na atualidade, a questão da ciência de dados, né, a questão da gerência de grandes volumes de dados, que é o que se mais fala hoje, né, de dados, né, esse volume está cada vez mais aumentando, então existe essa preocupação. Então a nuvem está aí também para auxiliar todo esse processo. Então, se alguém tiver o interesse pela área, existem vários programas de pós-graduação para fazer um mestrado, né? Se gostar muito, tem o doutorado, né? Então, assim, na área que aqui no Rio eu conheço, né? Mas também existem em outros estados. Então, assim, o que eu falo é que às vezes as pessoas estão no mercado e ficam. Será que eu consigo fazer alguma coisa aplicada dentro da academia? Consegue, a gente vê que os problemas são os mesmos, né? Assim, às vezes muita coisa começa a ser estudada na academia e quando você vai ver, está lá dentro das empresas e tal, né? Então, está sendo implementado. Então, isso é importante ter essa visão também, né? Tanto da parte comercial, da parte empresarial, como na parte da academia. Então, assim, acho que sempre tem que estar junto, né? Isso que eu penso, né? Então, era mais ou menos isso, Beatriz. Mais uma vez, muito obrigada pela oportunidade. Imagina, adorei ter você aqui. Super obrigada pelo seu tempo, pela sua disposição, pelo conteúdo. Foi maravilhoso, tá? Não sei se você tem alguma rede social que queira compartilhar, mas se tiver, me avisa enquanto eu vou dando os últimos avisos que eu Como é que é? compartilho. Se você tiver alguma rede social que queira compartilhar, Ah, tá. me manda aqui no chat privado que eu coloco aqui na tela enquanto eu dou os últimos avisos, tá bom? Tá bom. E aí, pessoal, é o seguinte, falando, né, do nosso cronograma, a gente tem aí mais três sessões durante essa semana. Amanhã a gente tem uma talk de AWS, então, para quem quer conhecer os conceitos básicos de AWS, quer entender como funciona, quais são os principais serviços e como começar a utilizar, vocês podem aprender amanhã na talk. Vai começar às 19 horas com a Marília, que é da AWS, vai estar aqui ajudando a gente com esse tema. E um recado importante: durante a talk, na verdade, no fim da talk dela, a gente vai estar sorteando dois vouchers para a prova Cloud Practitioner, que é a prova inicial aí de certificação para o mundo da AWS. Então, se você quiser aproveitar os conhecimentos que você está adquirindo aqui durante essa semana sobre Cloud e também sobre a AWS, vai ser super legal. Você comparecer amanhã e a gente vai sortear entre as pessoas que estiverem assistindo, tá? Entre as mulheres que estiverem assistindo. Então, esse é o primeiro recado. E aí, os outros são sobre as próximas talks, né? Que na quarta-feira a gente vai falar de virtualização, que grande parte do que está por trás da nuvem é virtualização. Então, vou estar eu, Valesca e Suane aqui falando sobre esse tema. E na quinta, o último tema vai ser sobre Google Cloud. Então, para quem quiser conhecer mais sobre Google Cloud, tudo que está por trás também desse provedor, vai ser uma palestra bem bacana com três mulheres da Google maravilhosas, tá bom? São esses os recados, né? Por último, eu queria compartilhar aqui o site da Rafa. Vamos colocar na tela aqui para vocês pegarem. Enquanto eu coloco na tela, sigam a gente aí nas redes sociais e também deixem o like de vocês aqui no canal. Se inscrevam aqui no canal também, dá um Metrics Code, vai ajudar muito. Deixa eu botar aqui o site da Rafa. O site tem um pouco da minha formação, tem os projetos, então dá para dar uma visão Legal. geral. Vou colocar na tela. Pronto. Tá aqui na tela e vou também colocar nos comentários. Acho que eu consigo. Consigo. Prontinho. E é isso. O pessoal tá super agradecendo aqui. O pessoal gostou bastante. E acho que vai ser muito legal. O resto da semana inteira. Você abriu uma semana que vai ser incrível pra gente, Rafa. Obrigada. Boa semana aí para vocês, né? Boa semana de aprendizado. Valeu, gente. Vamos encerrando por aqui. Tchau, Tchau, tchau. gente. Boa noite. Boa noite.